Quando falamos em história, falamos sobre os portugueses em Paramonte. Há muitos anos, aqui nessas áreas, havia muitas leitarias portuguesas, não é isso? That's correct. At one time, before my time, there were a lot of dairies and a lot of Portuguese at the church, Our Lady of the Rosary, that have since passed away, moved away, but generally there are no more Portuguese within the community of Paramonte or what it was known, Bellflower and whatnot. So. Este hall foi construído quando? It was built in 1939. 39. Mas já tem quantos anos? 100 anos. Já vai fazer 100 anos. A festa começou antes da deste hall ter feito. Era ali no Paramonte Boulevard, tinha como é que diz, barn de erva, e eles teve os cozinhei lá, e então tinha os rainhas e tudo lá, e então fiz uma festa, e não sei se ela tinha coisas a balhar ou nada disso, mas eu ouvi dos velhos, mais que ele, eles começou em 1923. 1923, há muitos anos. Tu agora é um dos mais antigos que agora vem aqui à festa, yeah, não é? O mais antigo, mais antigo. Mas, já os teus avós é que vieram dos Açores, não foi? Verdade. Meu pai e mãe nasceu aqui, bem, mas meu avô é que vem, eu não sei o ano, posso ver os ancestries, e disse, era toda de 1916 ou 17, ali de roda, quando ele vem das ilhas. Da terceira geração e continuas a apoiar as nossas festas portuguesas, principalmente esta associação. O porquê? Porquê é que o fazes? Olha, eu com a minha família, com o Espírito Santo, é muito importante da gente. Quando a gente cresceu, era pequenos, vem aqui, as pequenas, minha família toda vem das festas aqui, na Artija, no Chin, todos de banda, e porque a gente
começou a ir para a festa quando era novo, e então quando casou e tinha filhas e tudo, ainda ficou e começou nas committees e o board e coisas assim. Estamos a ver que a festa de Paramonte continua fortemente, com muito apoio de muita gente, não é isso? Não, é verdade, é verdade. E então a gente tem o suporte dos pessoas, dois, que é, muitos deles é como eu, moro em Artesia. E nos outros lugares, nascem aqui neste estado, tem os americanos, começou já muito ano passado, na segunda-feira, para feijão e o carne, e eles ainda hoje vêm, e as famílias vêm, e não é português ou nada disso, mas eles ficam, como diz, em suporte desta festa todos os anos. Paramonte tem este edifício aqui como uma antiguidade. Oh, verdade, verdade. E se não é a gente aguentar no tradição da festa do Espírito Santo aqui nesta cidade, e era promoters desta festa, olha, e tu já sabe, vai começar, vai parar. Sim, sim. Se a gente não fica todos os anos atrás desta festa, e então a gente teve quando a gente era pequeno, era aí dos festas aqui, nas todas as bandas, nem só aqui, e então se a gente não ensina a nossa criança, a nossa família, para continuar a ir para festas, os festas todos. Então principalmente aqui em Paramonte, porque a distância também não é ao pé de casa, não é? Torna-se mais difícil porque já não há portugueses aqui nesta área, não é? Não, é verdade. E quando eu era a novo, era esta festa e o Artesia, e então era tempo quando eu tinha a família, o Charlie Payne e o João Vieira, é que chamou-me: ah, João, vamos para a comissão para trabalhar em Paramonte. So, começou um novo, tinha filhas, e então todos os anos eu ajudei, então eles têm no board of directors e ficou até hoje. E os velhos, olha, ainda tenho o John Vieira, mas os outros já não está. Yeah. Desde a pandemia, este é o ano que vocês têm mais gente aqui no dia do Okshin, não é? Olha, não sei se é mais pessoa ou é pessoas, muitas França no Okshin, e é o the next generation a começar agora, e então a nossa idade tem que baixar para trás e deixar o next generation andar. E então esta festa vai aí sempre. Se a gente aguenta nisto sozinhos, ele vai morrer. Say it in English. The reason that you would love to see this celebration, this hall continue. Well, because it's healthy. And in today's society, anything family-oriented,
and or past traditions, if it's not for the current generations or the current people connected with the festas nationwide, they will go away, because the interest of the younger generations now are not connected so much spiritually within their families, and or they're not even connected, basically family oriented. And seems like the way society is going, it's going away from that family deal, which is the same is connection to our traditional festas throughout the regions. Yeah. So thank you very much for talking to us, and congratulations for doing the wonderful work to keep this Portuguese Hall in Paramount, to continue representing all the work from the families that worked really hard to build this building, in the ones working to keep this tradition alive. Beautiful. Thank you very much, Manuel, for the interview. And as always, every year we've been doing interviews like this, and I thank RTA and you for making the effort to go out and be able to spread this knowledge to the next generations. Double pneumonia. Okay. But that was that.